Nestas noites obscuras, corto olhares na escuridão. E a cada momento que me aproximo, a noite fria toma conta plenamente aos braços da solidão. Vultos e gemidos restauram o passado tomado pelo mal, aonde a dor e o medo não poderão fazer parte dos meus passos. Eis o saber, que aquele que compreende conte o número da besta, pois é ele o número de um homem, e seu número é 666. Satanás 4, um retorno ao inferno. Isso aí, pessoal. Ai, minha nossa. Estou retornando aqui, tá? A pedido de todos vocês, de muitas pessoas, certo? E trouxe aqui o quadro, tá? Quadro, pôster, a imagem dessa besta aqui para esse local que foi onde eu fiz o resgate, certo? Opa, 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 opa. Cara, que estranho. Tomar cuidado aqui com cobra porque tá complicado os vídeos, hein? É isso aí, pessoal. Vou estar entrando aqui, certo? Eu trouxe aqui o quadro, certo? Aonde eu vou estar fazendo aqui. Eu vou estar entrando e tentando a comunicação. Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó! Dá uma olhada nisso, cara! Cara do céu, dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Cara, vocês têm noção disso aqui, ó! Olha isso! Olha isso, cara! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, o negócio escapou da minha mão, olha de vem parar, olha o que aconteceu, pessoal! Vocês têm noção disso? Eu vou estar pegando aqui o aparelho K2. Ele tá... Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada. Dá uma olhada no aparelho, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada no aparelho, pessoal. Cara, vocês têm noção disso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, estralando aqui dentro. Olha isso. Olha isso. Cara, opa, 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 opa. Olha a energia do lugar, pessoal. Olha isso, cara. Olha o aparelho, dá uma olhada. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada no aparelho, pessoal. Dá uma olhada no aparelho estralando aqui, ó. Cara do céu, olha isso, cara.
Olha isso aqui, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó? Eu peço licença aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara do céu. Cara, olha isso, pessoal. Olha o aparelho batendo no vermelho. Olha isso, o aparelho batendo no vermelho, ó. Olha isso. Olha isso pra vocês verem. Olha isso, cara, a energia do negócio. Opa, opa, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Nossa, cara, olha isso, pessoal. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Olha isso, cara, olha tudo mexendo aqui, pessoal. Olha como é que eu tô arrepiado, olha aqui, ó. Olha, olha isso, pessoal, tudo enrugando aqui na frente de vocês, ó, dá uma olhada nisso, ó. Cara, olha a energia do negócio, pessoal, olha a energia do negócio. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Olha isso. Cara do céu. Ai, meu estômago. Pessoal, vou estar fazendo o seguinte. Cara do céu, olha isso, pessoal, aqui na nossa frente, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, minha nossa, cara, o lugar inteiro tá estralando aqui, pessoal. Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar pegando o gravador e tá usando aqui, pessoal. Eu tô pegando o gravador aqui, pessoal. Ai, cara do céu. Pessoal, peguei aqui o gravador. Certo, vou estar fazendo um teste aqui, ó. Vou estar fazendo um teste aqui, certo? Deixa eu procurar um lugar melhor aqui pra estar colocando. Peço licença aqui novamente do local. Cara do céu. Vou tá colocando aqui, pessoal. Tá? Funcionando aqui. Tá sujeira aqui, pessoal, vocês não têm noção.
opa, opa, opa. Tá fazendo um teste aqui porque na última filmagem, pessoal, saiu muito baixo. Então vou estar fazendo um teste aqui, certo? Para que isso não dê problema, tá? A fita está na posição, certo? Olha aí, tá? Vou estar gravando aqui. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu estou aqui para comunicar com vós. Eu espero ter uma comunicação com vós aqui nesse local. Estou voltando para ver se ficou tudo ok, certo? Eu acredito que já deve ter voltado. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu estou aqui para comunicar com vós. Eu espero ter uma comunicação com vós aqui nesse local. Ok, pessoal. Dessa vez ficou em ordem. Eu acredito que o local lá, na invocação do mal, tá? Tô arrumando o fio aqui, ó, que não é fácil, certo? Cara, que sensação esquisita, pessoal. Olha isso. Eu lembro de ter filmado isso aqui da outra vez. Parece um corpo de mulher, não parece? Opa, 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 opa. É isso aí, pessoal. Eu vou tapando pra gravar aqui, certo? Opa, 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 opa. Eu vou apertar aqui pra gravar, pessoal. Eu espero a comunicação, tá? Eu coloquei nesse momento o aparelho pra gravar. Eu espero a comunicação do que é que esteja aqui nesse local, tá? Que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Eu peço que vós se comunique nesse momento comigo. O que é que está aqui nesse local? Cara do céu. Pessoal. Existe algo muito ruim aqui nesse local. Opa, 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 opa! Cara do céu, pessoal. Eu vou estar pondo de novo o gravador aqui pra estar entrando em comunicação com o que é que esteja aqui nesse local. Certo, pessoal? Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Cara do céu, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Thank you.
Opa, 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 opa! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Vocês têm noção do que aconteceu aqui? A hora que eu fui... Cara do céu! Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento! Cara do céu! É isso aí, tá feito! É isso aí, pessoal! Cara, vocês viram ali a situação? Usou o aparelho aqui, certo? Eu vou estar mostrando pra vocês aqui agora. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui. Ele está voltando aqui, certo? Pra que eu não precise chegar em casa e venha escutar aqui e depois colocar pra vocês, certo? Vou colocar direto aqui pra vocês. Estou voltando aqui, tá? Pra vocês escutarem, tá? Opa, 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 opa. Eu acredito que já deve ter voltado aqui, tá? Espera mais um pouco. Tá, estou voltando aqui, rebobinando, tá? Com o play do outro lado da fita, claro. Que não tem nada gravado. Entre em comunicação comigo nesse momento. Eu peço que vós se comunique nesse momento comigo. O que é que está aqui nesse local? Olha isso, pessoal. Pessoal, existe algo muito ruim aqui nesse local. Opa, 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 opa. Foi onde eu desliguei a fita, certo? Aconteceu o que aconteceu, tá? E foi nesse momento que o aparelho foi arrastado, certo? Bem na hora que eu apertei aqui, tá? Onde eu interrompi aqui a gravação. E depois, na hora que eu tentei ter uma nova comunicação aqui, certo? Aconteceu o que vocês viram aí. Eu vou estar deixando o aparelho aqui, certo? Vou estar deixando o aparelho aqui pra mim pegar novamente o quadro. E sair aqui desse local. Esse quadro já foi feito o resgate e ele pertence ao The Boiler Room. Eu vou estar voltando ali, pegando o quadro. O pôster, sei lá o que seja. Essa entidade maligna que está usando dessa imagem. Minha nossa! Cara, olha isso! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Cara, olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, até o zoom da minha câmera travou! É isso aí, tá feito! Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural! Passado de lamentação, golpe.
fechado. Possessões apoderam se deste lugar. A coragem ultrapassando o escuridão. Não ia te vigiar. Passe a passe, olhos nos olhos, sem momento para respirar. Exorcismos paralelos, uma voz chamando. Vira barraço, nem talvez um dia te vejo neste lugar. Santos e pecadores, um voz, passagem, voz eterna. Propôs iniciando missões, ajeitará. Satanismo e bruxaria, empunhando o passado de lamentação. Corpo fechado, possessões apoderam-se deste lugar. A coragem ultrapassando o surdial, não ia te vigiar. Face a face, olhos nos olhos, sem momento para respirar. Exorcismos para